Amigos Dali TV, vocês acabaram de assistir um breve currículo do ator e dublê Sérgio Carato, a mais nova celebridade do cinema americano, agora morador de Peruíbe. Além de ser empresário na cidade de Peruíbe, Sérgio Carato também se dedica a dar palestras em escolas. A convite do professor Otaviano Aguiar, a equipe da Dali TV acompanhou o ator Sérgio Carato numa destas palestras. O Colégio Silvia Polastrini do Belas Artes, na cidade de Itanhaém, cidade vizinha, recebeu com muita festa o ator e dublê Sérgio Carato. Foi uma manhã agradável. É isso, o que você tem de importante? Qual é a responsabilidade de ônibus? Isso. Então, o ator Sérgio Carato. Que os alunos do Polastrini puderam ouvir e discutir sobre vários temas com o ator Sérgio Carato. Exclusivamente para os assinantes da SAT TV a cabo, a Dali TV traz esta interessante matéria. Acompanhe conosco. Você sabe, meu amigo, a Dali TV é TDB com você. Bem? Não? Então, vê se você vê a possibilidade, fala com seus pais se quer praticar esse esporte. Ok? Obrigado. Próximo, você. Levanta, qual é o seu nome? É você mesmo. Agostinho. Agostinho. Obrigado, Agostinho. Agostinho, o que você gosta? O que você praticaria de esporte radical? Gabriel. Me perdoe, Gabriel. Fala pra mim, então, o que você gosta? Hã? Tiroleta, obrigado. Eu tenho aqui os meus, esses aqui são os meus tradutores. Só cair aqui numa câmara de ar ou num colchão, um colchão preparado evidentemente, e saber onde tem que soltar o ar do seu diafragma, que vem assim de onde, de repente aí. Cuidado também, porque existe até também, nós vamos falar sobre esse tópico, já, o assédio sexual, entendeu? E não é só com meninas, não. E todos temos que estar preparados. Com isso, eu estou aqui agora falando, abordando para vocês sobre isso. E não é esconder também, não. É ir comunicar seus pais. Uma folha qualquer eu desenho um sol amarelo. Com cinco ou seis retas é fácil fazer um castelo. Com o lápis em torno da mão e me dou uma luva. E se faço chover com dois riscos tem um guarda-chuva. Se um pinguinho de tinta cai num pedacinho azul do papel, num instante imagino uma linda gaivota voar no céu. Vai voando, contornando a imensa curva. Norte e sul, vou com ela, viajando Havaí, Pequim ou Istambul. Pinto um barco à vela, branco navegando. É tanto céu e mar num beijo azul. Entre as nuvens vem surgindo um lindo avião, rosa e grená, tudo em volta, colorindo com suas luzes a piscar. Basta imaginar e ele está partindo, sereno, lindo. E se a gente quiser, ele vai pousar.